Pessoal, olha isso. Um morceguinho nasceu hoje, segundo o pastor Samuel. Morceguinho no micro, no como é que fala o nome disso aqui? No microfone, na almofada no microfone da igreja. Vê se pode isso. Gente, é um morcego. Ele não enxerga, não se mexe, porque tá claro. Tá claro, tem a luz aqui. Olha, pra vocês, hein? E também ele nasceu hoje também, com exclusividade. Ele nasceu hoje. Olha isso. Tá amarrado. Viu, oi, gente? Tchau. Ok, tchau. Viu, pessoal? É isso aí. Eu tô trazendo as coisas pra vocês, os bichos curiosos. Eu tô aqui pra vocês mostrar, viu? Não se esqueça, se vocês acham isso interessante, não se esqueça de se inscrever, tá? Lá no canal e deixar o seu joinha, tá bom? Beijo.